o rei é único e o idioma é único também. Agora os ministros que estão aqui à frente, façam assim. Os ministros, vocês que vão ministrar o batismo com o Espírito Santo sobre eles, eu ministro brasas de fogo sobre a vida de vocês agora. Adolescente jovem, olha aqui para mim. Quando nós começarmos a orar e ministrar sobre vocês, não fique com o olho aberto. Feche os olhos e comece a glorificar. Aleluia, glória a Deus. Porque não é o Mateus quem diz, mas é a palavra, é a Bíblia. Abre bem a sua boca e eu te encherei. Os ministros, vocês vão ministrar o batismo com o Espírito Santo. Eu vou ministrar em duas igrejas. E quando nós fazemos isso, os ministros ficam olhando. Impõe as mãos e começam com a autoridade a ministrar sobre eles. E se você vê que um adolescente foi, ou um jovem inflamado do Espírito, você me sinaliza aqui para a gente poder ver quantos adolescentes ou jovens, amém? Estende as mãos para cá e põe as mãos sobre a vida deles agora, porque eu creio que essa manhã é uma manhã que vai ficar marcada na história de muitos jovens e adolescentes. Começam a ministrar o batismo do Espírito Santo agora. Agora começa a ministrar. Jovem, abre bem a sua boca e seja cheio pelo poder do Espírito. Começa a cantar, começa a cantar. Começa a ministrar o batismo com o Espírito Santo. Começa a ministrar o batismo com o Espírito Santo. Seja cheio pelo poder do
aceitar Jesus como seu Salvador, de entregar a sua vida para Jesus, se estiver certo no seu lugar, vem aqui, nós queremos orar por você. Temos alguém que quer aceitar Jesus como Salvador? Ou alguém que está afastado dos caminhos e gostaria de retornar? Vem aqui, nós queremos orar por você. Quem sabe neste momento passa na sua cabeça algumas coisas que querem impedir alguns obstáculos, que você começa a pesar na balança. Toma essa decisão e deixe que o restante Jesus te ajude e vai resolver por você. Tenha coragem, aproveite este momento, desta chama que está queimando aqui neste altar. Jesus te espera, você que nesta manhã sai do seu lugar e vem. Não perca essa oportunidade. Comece o dia de amanhã uma nova vida, mude a sua história, o seu novo rumo na tua vida. Deus tem um encontro marcado com você aqui nesta manhã. Onde está você? Sai do seu lugar e vem aqui. Eu quero orar por você. Ele não está perguntando a forma como você está. Ele quer te dar essa oportunidade para você relacionar com Ele. Temos alguém? Não temos? Podemos orar? Nós vamos orar e encerrar neste momento. Feche seus olhos onde você está. Querido Deus e nosso Pai, no nome do Teu amado Filho Jesus, nós agradecemos, Senhor, por esta manhã, por esta palavra e por tudo que Tu fizeste por nós, pela presença do Teu Espírito Santo, pelo Senhor ter batizado crentes aqui com o Espírito Santo, do Senhor ter renovado vidas, renovado esperança, pela cura que o Senhor estabeleceu em vidas aqui, através da Tua palavra, pelo que nós sentimos, pelo que nós vivemos aqui nesta manhã. Que esta chama, Senhor, não venha terminar aqui, que essa chama não venha ficar neste local, que essa chama venha nos acompanhar na nossa vida, aonde quer que nós estejamos, aonde nós colocarmos as plantas dos nossos pés. Que essa graça, que esse poder, que essa convicção, que essa autoridade do Senhor, por favor, a tua igreja, a esse jovem, nos acompanha aonde nós estivermos, para a glória do nome de Jesus. Glória, glória, glória.
Voltem para os seus lugares.